Snus, minato, isso e eu. Nu, sarob, boy, eu, sarob. Snus, minato, isso e eu. El, vec, dormit, semana. Ele é o nosso marido. O doido está no centro da minha. O doido está no centro da minha. O doido está no centro da minha. Oh, uau, mais da luz. Não está no centro. Oh, uau, mas é o que se usa. Easy. Yes, and no, so careful now, we just know it's no use, but you can't be.